Fiquei 13 horas fazendo esse cabelo pra testar a progressiva das blogueiras e descobrir se ela realmente funciona. Vamos ver agora se é marketing ou é verdade. Peguei um cabelo crespo e bem cheio pra vermos o resultado. Iniciei o procedimento higienizando os fios. Em seguida, utilizei o booster da Evercar para fazer uma restauração dos fios e deixei agir durante 10 minutos. Logo após retirar o tratamento, sequei todo o cabelo para iniciar a aplicação da fioterapia e ver se ela realmente funciona ou é marketing. Após a aplicação, deixei agir por 1 hora, levei a cliente pro lavatório, retirei todo o produto, apliquei o protetor térmico da linha Efeito Soneca, fiz uma escova lisa no cabelo, pranchei em mechas fininhas, fiz o pós-químico utilizando o condicionador da linha Efeito Soneca e o resultado foi surpreendente. Observem esse antes e vejam esse depois. O cabelo ficou muito liso, muito macio e muito brilhoso. Lembrando que a fioterapia não tem formol, ela é liberada para gestantes e lactantes. As loiras podem fazer, ela não arde olho, ela não sobe fumaça, ela é compatível com todas as químicas. E para quem faz o uso do ENE, é necessário uma pausa de 12 meses antes de fazer a aplicação. Se você gostou desse vídeo, não esquece de me seguir para ver mais transformações, comenta, envia para uma amiga e um beijo e até o próximo vídeo.